Aí pessoal, como é que tá o pé de umbu aqui, ó. Veja aí. Carregou e é esparramado pelo chão. Aqui na Bahia é assim. Olha aí que benção. Quem conhece aí, quem já provou, comenta aí. Aqui é Bahia, região de Irecê, na Bahia. Cidade do meu amigo Gil. Deus abençoe aí.